ao item de número Lobo das Araras 16. Alegoria Lenda Amazônica. O povo das Araras de número 17. Galera, todo mundo, hey! Hey! Faz alto. A galera com as candeias recebendo a nossa União Coranha do Boi garantido! O som do tamborá, maracá, cavicineiro, pura sessauá. Suja Deus, a cunhã pra gozar. Turíssimo seu vaso de guerra, pela salvação do seu povo. E vai iluminada pelos olhos e as araras vermelhas. E a série se perde na imagem nas telas. Trazendo as araras vermelhas, representada pela cunhã poranga. Pela graça e a beleza dos seus ancestrais. Jogando todos os monumentos, hey! De perfeito movimento na luz do luar. Que beleza! Aí vem a cunhã poranga do boi garantido. Aí vem a cunhã poranga do boi garantido. E a galera incendeia arquibancada com as candeias recebendo a nossa cunhã poranga. Olha que beleza! Que beleza de cunhã poranga! A Índia, mais bela da tribo dos Arara. Olha a galera, sensacional! Dança, Deus da cunhã, exuberante da ilha, dança. Tatiane Barros, item de número 9, cunhã poranga. Olha a galera sensacional! E a cunhã poranga, exaltada pelo povo arara! Que beleza, que beleza! É a chegada da Índia mais bela da tribo! Maracaca, vicireiro, curaci, salá! Olha o voo da arara! O voo da arara vermelha! Chegando, chegando, chegando! Bem próximo da comissão jogadora! Olha a beleza da nossa cunhã poranga! Cunhã poranga, o boi garantido! E tem de número 9! Tatiane Barros, indumentária criativa, olha só a indumentária da nossa cunhã poranga, o artista Emerson Brasil. Olha que galera sensacional! Olha galera, olha galera, com as candeias! O movimento na luz do luar. Sendo apresentada, sendo analisada pelos seus jurados, concorrendo ao item número 9, cunhã poranga. Cunhã poranga, exuberante, o povo dança, do Isarara. Cunhã poranga da nação vermelha, dança, deusa cunhã, exuberante rainha, dança. Aí vem, aí vem, cunhã poranga da nação a cunhã poranga vermelha. Essa galera com as candeias recebendo a cunhã poranga do boi garantido. Galera, galera, ei, ei, ei. A galera tribal, cunhã poranga no boi garantido. Agora ela vai chegar no chão, ela vai descer, vai colocar os pés no chão. O ritmo selvagem vai concorrer ao item número 9, com os pés no chão. Tatiane Barros, cunhã poranga, o boi garantido. Ele é da glória vermelha, tem a gatilha beleza dos ancestrais. Seu povo é todo monumento, livre e perfeito movimento na luz do luar. Vermelha da glória vermelha, tem a graça e a beleza dos ancestrais. Observem, observem a garra, a raça, a beleza, o bailado da cunhã
garantido. Olha só a indumentária da nossa Coelho Poranga. Ela voando, voando. É a Coelho Poranga, Tatiane Barros. E tem de número 9. É o show, a nossa Coelho Poranga. Indumentária do artista Emerson. Brasil, representando o povo das araras vermelhas. Que beleza! Eu quero ver a galera acompanhando a nossa Coelho Poranga. Aí a apresentação toda especial da nossa Coelho Poranga. Olha a dança, olha o bailado, olha o gingado. Oh, Santa Muramara, que beleza, que beleza! A evolução da nossa Coelho Poranga. Olha a galera em amarelo agora, sensacional! Que beleza, que beleza, que beleza! Coelho Poranga no Boi Garantido, linda apresentação! E tem de 9 e a galera.